Fala galera, tudo bem? Renan Deteio da RL Mãos de Ouro Estética Automotiva, mais uma vez com um vídeo no canal para vocês. Pessoal, vou lavar minha moto com o Moto V da Vonix e com o Fox, que é um limpador de motor e corrente. Vamos ver se funciona, se dá certo, se vai entregar um bom serviço. Vou mostrar para vocês aqui como que a moto tá suja. Essa moto aqui tem mais ou menos de 20 a 25 dias que eu não lavo. E é isso aí, pessoal. Eu vou começar a fazer essa lavagem e vou mostrar para vocês aí o passo a passo de como vai ser feito. Bacana? Vamos lá, vem comigo. Galera, seguinte. Moto V, certo? E o Fox, que é da Hazux. É o limpador, removedor de óleo, graxa e piche. Vamos usar esse aqui no motor, na corrente. E esse aqui no restante da moto. Vou usar uma diluição alta aqui, 1 para 10. Esse aqui é pronto para uso, não tem diluição, então a gente vai usar ele puro. Bacana? Vamos lá. Pessoal, o que que eu vou fazer antes de aplicar a água aqui? Eu estou com esse borrifador aqui, que é um gerador de espuma, da marca IK, certo? Ele está com o Moto V aqui dentro, diluído 1 para 10 também. O que eu vou fazer? Reparem aqui, ó, que está bem sujo. Então eu vou fazer uma pré-lavagem aqui, ó. Vou pegar, ó, vou aplicar o Moto V aqui. Apliquei. Vou aplicar aqui também, ó. Para ajudar a soltar a sujeira que está incrustada ali, certo? Mesma coisa eu vou fazer aqui, ó. Lembrando que eu estou usando o Moto V 1 para 10 aqui. O Moto V é um produto de pH neutro. Ele não tem risco de danificar ou manchar as partes de alumínio ou metal, que muitos outros produtos geralmente mancha, tá, pessoal? Eu vejo a galera falar muito aí de usar produto alcalino em partes de alumínio, mancha. Eu já fiz vários testes, e manchou, tá? Então eu vou usar um produto que entrega o que precisa, né? Vamos ver se entrega e não mancha. Fechou? Vamos lá. Renan, por que que eu estou aplicando o produto antes de colocar água? Porque eu quero que esse produto aja em cima da sujeira antes de eu jogar água. Se eu jogar água antes, o produto vai perder o poder de ação dele, certo? Então, vamos lá. Motor, a mesma coisa. Vou encharcar aqui, ó. Lembrando, galera, o vídeo é raiz, hein? É pra quem quer lavar a moto mesmo, pra quem gosta de moto, ou quer aprender a lavar aí pra fazer um dinheiro extra, que é sempre bom, que é o meu caso. Vou te ensinar a maneira correta para que você possa entregar um serviço de excelência. Lembrando, não tem problema aplicar esse produto na pintura, não manche, certo? Apliquei o produto, vou deixar agir por 5 minutos, tá? Eu poderia já pegar um pincelzinho e já ir detalhando, mas não, eu vou fazer diferente. Vou deixar o produto agir 5 minutos, vou fazer um enxágue e vou mostrar para vocês como é que vai ficar depois de enxaguar sem esfregar, certo? Vem comigo. Galera, enquanto o produto está agindo aqui, eu vou explicar algumas coisas importantes sobre lavagem de moto que muita gente aí não explica para vocês. Primeiramente, tem que lavar a moto com motor frio, 100% frio. Se você aplicar qualquer produto numa moto com motor quente, vai dar reação e vai manchar,
Mesmo que seja neutro, um produto totalmente seguro vai manchar, tá? Outro detalhe, pessoal, existe motos que tem extrema sujeira, extrema necessidade de você usar um produto mais agressivo. Nesse caso, aí eu te recomendo fazer uma diluição certa de um outro produto mais forte, alcalino ou ácido, tá? Mas no caso desse aqui, que é uma moto nova, não está encrustada, é uma moto que é feita uma lavagem de mês a mês tranquilamente, eu não posso aplicar um produto desse porque vai manchar, certo? Eu já fiz vários testes com vários produtos, seja alcalino, seja ácido, tá? Mancha. Mancha de verdade, e você, em vez de deixar o cliente feliz, você vai deixar ele triste e vai te trazer prejuízo para o seu serviço. Bacana? Outra coisa que a gente vai fazer nesse vídeo. A galera fala muito sobre VAP, né? Sobre VAP de alta pressão. Eu trabalho aqui com um HD585, legal? Só que a galera não tem essa máquina em casa. Então o que eu fiz? Hoje eu estou fazendo um teste para vocês, fazendo a lavagem com uma VAP doméstica. Vocês podem ver. É uma VAP doméstica. E eu vou fazer a lavagem com ela para vocês verem que funciona também. Se engane vocês de achar que uma máquina de alta pressão com muita força é bacana para uma lavagem, porque não é. Não é necessário. O que vale é a técnica. Fechou? Lembre-se de se inscrever no nosso canal, de comentar, compartilhar. Vou deixar aqui o encarte da nossa página no Instagram. Segue a gente lá. Ajude a nossa página a crescer. Bacana? Vamos lá. Galera, o que eu fiz? Aguardei os 5 minutos aqui. Apliquei aqui o Moto V diluído 1:10. Dá pra ver que soltou bastante graxa, bastante sujeira, certo? O que eu vou fazer agora? Eu vou enxaguar a moto. Vamos ver como é que ficou o resultado aí. Sem ação mecânica, só com ação química. Vou ligar a maquininha aqui. It's not a game, it's a legend. Aplicação de água, certo? Agora eu vou usar o Fox. Ele é um desengraxante, um removedor de óleo, desengraxante, bicho, certo? Vou usar ele aqui, ó, todas essas partes aqui, ó. Corrente, motor, tá? A relação. O que eu vou fazer? Vou achar aqui, ó. Ele é pronto para uso, tá? Ele não é diluído. Então eu vou pegar, vou aplicar aqui, ó. Pode ver que ele tem uma. Ele tem um aspecto bem branco, ele lembra muito o WD-40, esse produto aqui. Né? Tô fazendo aqui a lavagem, ó. Apesar dessa relação não estar tão suja, porque eu que cuido. Mas vem aqui, editor, aqui, isso aqui provavelmente é bicho. Vamos ver se vai funcionar bem aqui, ó. Tirar um pouquinho aqui. Vamos deitar aqui. Um pouquinho aqui. Aqui. Já vou aplicar aqui também, ó. Pra ele agir. Essas partes aqui sempre agarra bastante sujeira aqui no motor. Aqui embaixo. E aí, será que esse produto é bom? Um cavalete. Posso aplicar aqui um pouquinho também, que sempre impregna na gás. Vou pro outro lado. Deixa eu colocar minha lanterna aqui. Lembrando, galera, que essa moto aqui tá suja. Praticamente um mês que tem impregnado aqui. Agora aqui, ó, como eu já deixei agir um pouquinho, o que eu vou fazer? Esse ângulo aqui vai pegar bem? Vamos lá. Tem essa escovinha aqui,
aplicar aqui um pouquinho aqui, ó. A própria escovinha. O que, que eu vou fazer? Vou escovar a corrente. Aqui, ó, vocês reparem que tem bastante graxa. Quer ver, ó? Ó. Ó. Deixa eu aplicar aqui. Deixa eu ver assim só. Ó. Bastante graxa. Galera, essa escovinha é muito boa, viu? Vale a pena. Facilita muito o seu trabalho. Bom, aqui eu já apliquei. Vou aplicar mais um pouquinho. Vou pegar esse pincelzinho aqui, ó. Fazer a limpeza aqui. Limpar aqui também, vou limpar aqui. Pegar aqui. Parte interna aqui sempre, pega a graxa. Vamos fazer o teste aqui agora. Ah, deixa eu pegar um pouquinho aqui. Ah, editor, olha aqui, ó. Isso aqui vai dar um grau bem bom. Ó. O produto é muito bom, a princípio. É isso aí, galera. Fizemos aqui o teste nessa parte aqui que é mais suja. Eu já percebi que limpou muito bem. A corrente ficou zero, ó. Não tem óleo, não tem mais nada na corrente, ó. Ali embaixo também. Precisa detalhar um pouquinho mais, mas o produto atendeu. O que, que eu vou fazer agora? Vou aplicar ali, ó, no motor. Já apliquei no motor, vou escovar um pouquinho lá. Vamos lá. Mais de capricho, mas o produto atende muito bem. Eu vou fazer o detalhamento inteiro desse motor, roda. Vou fazer o vídeo andar um pouquinho mais rápido aí para mostrar para vocês o resultado final, certo? Vamos lá. Dá uma olhada aqui, ó. Aonde tinha bastante sujeira, aliás, tem ainda que eu não bati água. Reparem. Agora eu vou bater água aqui e vou mostrar pra vocês aqui na prática se o produto atendeu mesmo, ó. Vamos lá? Reparem que não tá manchado, tá? Produto alcalino e ácido mancha isso aqui dá reação. Ó. Corrente, ó. Bem limpa. Não tem graxa, não tem sujeira.
que eu vou fazer agora, galera? Vou aplicar o módulo V na moto inteira com a Snowfan e detalhar agora pedacinho por pedacinho para finalizar nessa lavagem. E no final do vídeo vai ter um bônus para dar brilho nesse motor que eu vou mostrar para vocês. De uma moto vitrificada. Olha aqui no motor, ó. Ó. Ó, ó o plástico. Ó, ó. Ó. Tem gente que me pergunta o que que eu faço para abrilhantar o motor, as rodas da moto, quadro. Aqui, ó. Verniz de motor, vou aplicar no aerógrafo. Mas você pode aplicar aí com uma bombinha de pressão prévia aí, aquelas que matam mosquito, ou compressor, pistola de pintura, serve também. Eu gosto de aplicar com aerógrafo porque ele economiza produto, deixa uma aplicação uniforme e não fica aquele negócio melequento, certo? Vamos lá, ó. Motor aqui, veja bem. Isso aqui, pessoal, reparem, dá um brilho legal, ó, dá um brilho legal e vai proteger também. Ó, não, quase não gastei produto, apliquei, quase não gastei produto. Serve aqui, ó, o quadro também e é isso aí, posso aplicar aqui, ó, nas rodas. Se ficar excesso, você pode tirar um pano de microfibra. Legal? Se gostou da dica, segue nós aí. Valeu! É isso aí, galera. Finalizamos a lavagem dessa moto. Como vocês sabem, o teste é para ver se o Fox e o Moto V ia resolver o meu problema aqui, se ia fazer uma lavagem top. E eu gostei. Dá uma olhada aí. O resultado é esse. Secamos a moto. Se vocês olharem aqui, ó. Não ficou graxa, ó. Relação zerada. Tudo limpo. Legal? Resolveu bem o problema. Olha o motor. E é isso aí. Se vocês gostaram desse vídeo, peço que vocês dêem um joinha, compartilha, se inscreva no nosso canal, segue as nossas páginas da rede social, que eu vou deixar o encarte aqui embaixo no Instagram, e ajuda a nossa página a crescer. Valeu, obrigado, até o próximo.